Pra gente começar essa festa, pessoal, vamos fazer uma contagem regressiva, vamos lá? 5! 4! 3! 2! 1! Parabéns, você está recebendo uma loucura de amor, uma salva de palmas pra ela, pessoal. Desci pra mim, mas não me julga assim. Eu não sou Deus, o que mais te dou. A dúvida exige em teu olhar. Foram deixadas por mim, te magoou. Inclusive as crianças, junta todo mundo, senão eu não consigo filmar, principalmente as crianças. Isso, bem juntinho. Jelly, antes de começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisinha, minha amiga, e de verdade, é de coração e é o que eu acredito. Eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, a primeira reação que as pessoas sentem é olhar pra mim, pro carro, pra pessoa que tá recebendo a homenagem. E as pessoas pensam assim: meu Deus, que mico, que vergonha. Se eu recebo um negócio desse, eu mato. E por aí vai. Só que tem um porém, minha amiga. A diferença é que esse tipo de homenagem não é qualquer mulher que recebe. Esse tipo de homenagem quem recebe é a mulher. E uma das coisas mais legais que eu achei quando a sua família me chamou para te dar esse presente foi não ficar falando o nome de quem está te dando esse presente. Esse presente é de toda a sua família. Parabéns por você ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família, amor e amizade. Pode bater palma que ela merece. Eu queria vocês mais juntinho da GL, junta mais. Quero que ela realmente seja abraçada por vocês. Primeiro eu quero agradecer o parceiro que foi me buscar e eu me perdi aqui pro GPS. Uma salva de palmas aí, galera. Com a gente, a minha amiguinha também não sabia nem sair da porta do carro, mas aprendeu. E tem um perfume delicioso. E eu tô muito feliz e muito honrado de verdade de estar aqui. Eu acho que você, minha amiga, tem um dos maiores patrimônios que um ser humano pode ter: a força da palavra família. Eu tô muito feliz e muito honrado de verdade de estar aqui. Parabéns de verdade. E, Gieli, eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, o nome de fofoqueiro... Ok. Eu vou contar uma coisa pra você que aconteceu na sua homenagem. A sua homenagem tava marcada pra você, era umas 10h10, não é isso, menina? 10h15. E eu cheguei pra vir até aqui e o GPS se perdeu, doidou. Não conseguia chegar aqui de jeito nenhum. Aí comecei a perguntar, pedindo informações e nada, não conseguia chegar. E aí, pessoal, seus amigos, seus familiares se desdobraram e foram me buscar e eu tô aqui. Eu tô muito feliz e muito honrado de verdade estar aqui, porque a gente olha pra vocês e vê a verdade no olhar. Vê que as pessoas gostam de você, Jelly. Não é por aquilo que você pode oferecer para elas. Elas gostam de você por você. Parabéns de verdade. Pode bater palma que ela merece. Eu vou começar essa homenagem
pra você. Receba com muito carinho, minha amiga. Eu queria todo mundo bem juntinho. Quero que ela sinta se abraçada com vocês. Existem pessoas que olhamos e logo entendemos que é algo diferente com elas. Isso acontece com você. Há no seu olhar algo que encanta e tranquiliza. Para falar a verdade, você mais parece um anjo. Você tem uma alegria que contagia, um estado de espírito que inibe qualquer tristeza. Mas o que mais me encanta é a grandeza do seu coração. Parece que é do tamanho do mundo. Sabe de uma coisa? Talvez você seja mesmo um desses anjos que de vez em quando Deus permite a eles darem um passeio na Terra. E com esse seu jeito de envolver as pessoas, de se preocupar em ajudar a todos e nunca demonstrar nenhuma decepção com qualquer pessoa ao seu redor. Quanta capacidade de amar e compreender o próximo. Você está fazendo aniversário e o seu presente só pode ser toda a felicidade do mundo. Porque anjo só pode vir aqui para ser feliz. Parabéns e feliz aniversário. Pode bater palma que é a nossa homenagem da vida. Eu queria todo mundo bem gentil da nossa homenageada, quero que ela sinta se abraçada por vocês. Ei, mamãe, que eu vou pular por cima. Eu não sei se vocês já ouviram, mas se alguém já ouviu, todo mundo com as mãos pra cima assim, galera. Balançando os braços. Balançando os braços assim, galera. Eu quero ouvir as vozes de vocês. Eu tenho tanto. Solta a voz, família. Quero me falar. Quero ouvir vocês. Mas com palavras não sei dizer. Quero ouvir. Balançando os braços pra ficar bonito. Solta a voz aí, galera. E não há nada pra comparar. Quero ouvir vocês. Para poder. Foi tão intensa. Tudo que você tá vendo e ouvindo tem o toque pessoal da sua família. E eu tenho um recadinho para você. Você achou que a sua festa ia ser só um parabéns e mais nada? Muito pelo contrário. Nós queríamos transformar a sua festa em um evento. E quando a gente pensou em te dar esse presente, a nossa ideia não foi fazer você se sentir a mulher mais envergonhada aqui no Jardim Paraná. Pelo contrário, a nossa ideia é sim fazer você se sentir a mulher mais amada do universo. Afinal, uma mulher especial merece uma homenagem especial. E essa foi a forma que toda a nossa família encontrou para te dizer: Gélio, o aniversário é seu. O presente é nosso. É você fazendo parte das nossas vidas e da nossa história. Por isso resolvemos te dar um presente que ficasse para sempre, guardado e eternizado no seu coração e na memória de todos. Feliz aniversário! Amamos você! Pode bater palma aí, pessoal! Ah, muito bom! Eu conversei com uma moça chamada Jéssica. Cadê a Jéssica? Já acabou, Jéssica? Fala que veio no coração, minha amiga. Palmas pra Jéssica! Espírito.
Di, eu acho que não tem palavras. Tudo parceiro, que uma é pra outra. Sempre foi, a família inteira. Mas você é uma pessoa incrível. Merece tudo isso e muito mais. Sabe? E quero dizer que eu te amo muito, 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 muito. Tá? Se você achou que eu iria estar no Jovem Aquário essa hora, você estava muito enganada, tá, gata? E eu sei que todos nós chamamos, a família inteira, tá bom? Um beijo não só meu, mas do seu afilhado e do seu irmão querido que tá vendo tudo isso, tá? Saiba que nós chamamos a família inteira, tá bom, princesa? Vai dar um beijo nesse presente que a vida te deu. Pode bater palma que merece, merece mesmo. Pode bater palma aí, pessoal. Seu irmão deve estar muito feliz olhando para tudo isso aqui e vendo o legado que ele deixou. Pode ter certeza. Muito bom. Eu deixo o microfone aberto. Eu queria que viesse pelo menos mais uma pessoa aqui. Pelo menos mais uma. Mais uma só, vai. Vem cá, parceiro, representa, vai. Diga mais, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Uma salva de palmas, pessoal. Representa, só pra achar isso aqui. Vai lá, mestre. Ó, vou te dar uma dica, não? Confia em mim, fica de frente pra mim aqui, ó. O parceiro chegou pra mim e falou assim: fala uma coisa legal pra mim falar. Eu vou te dar uma dica, uma dica. O que que ela é sua? Minha sobrinha. Então olha bem pra sua sobrinha. E não importa se é um discurso, se são três palavras, se é um parabéns. Porque com certeza vai vir daqui. Então fala pra ela. Espera aí que eu vou te inspirar. Palmas pro titio. Agora é com você. E aí, gente, eu vou inspirar vocês também aí, ó. Todo mundo quietinho, ó. Palma pras tias aí, ó. Palma pra irmã, palma pra mãe, entendeu? Porque agora não vê que dá discurso. É isso aí. Mas eu tô aqui, tem que fazer um discurso. Não sei como eu vou dar, mas eu vou dar. Você entendeu? Um discurso. Ah, é. Pra falar da Tiana, é poucas coisas que tem pra falar. Ela não faz nada demais. Você sabe, hoje é seu aniversário. Hoje é seu aniversário, é tudo de bom. Curte bem. Deixa fluir, entendeu? Hoje é seu dia. Esquece dos problemas. E ó, curte o momento. Só isso. Feliz aniversário pra você. Falei? Vai lá e dá um abraço nela. Pode bater palma aí, pessoal. Mais bonito se eu tivesse falado alguma coisa, né? Representou, mano. Diele, chega mais, vem cá. Palmas pra Diele! Eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueira, eu vou falar. Quero te avisar que amanhã você vai estar famosinha, porque esse vídeo vai estar no YouTube no Facebook. E a gente, quando posta lá, é milhões de acessos. Não se prepara, minha amiga. Mas eu vou te inspirar para agradecer esse presente. Palmas para a Diele. Eu acho que eu posso melhorar. Palmas para a Diele! Eu não tenho o que agradecer. Quando eu precisei, você esteve ao meu lado. Principalmente meu pai e minha mãe, que é minha base de tudo, a minha fortaleza de acordar todo dia 5 horas da manhã. Aguentar cada professor dizendo que você vai conseguir 4 anos de faculdade. De imaginar que um dia eu vou dar orgulho para cada um de vocês. Que muitas vezes eu me senti uma merda de pessoa. Só que todo dia eu lembrei. Minha mãe, meu pai sempre me disse um conselho: a vida é boa nela, pra quem sabe levar ela, quem não sabe morre nela. Belo conselho. E sempre que eu quis desistir de alguma coisa, meu pai e minha mãe sempre falaram assim: não vai desistir, você vai provar pra todo mundo que te colocou pra baixo que você não é isso que você é. E por mais que a dificuldade seja grande, eu sei que tudo vai acontecer no tempo certo.
Eu nunca pensei de perder meu irmão. Eu perdi. E a maior dor que eu sinto todos os dias. Meu pai, minha mãe, a Dani, o Júnior, a Jéssica, o Euler, todo dia, por tudo que cada um me deu, pela fortaleza, pelo xingamento. Toda vez que eu falo bonito, vocês falam, ó, aprendendo na faculdade. E a minha eterna gratidão por vocês assistindo a minha vida. Cada um de vocês, como tia, madrinha, primo, cada um de vocês, vocês moram lá pertinho assim, ó. E obrigado por cada um de vocês estar presente nesse dia pra mim. Que há 19 anos, horas atrás, eu estava na fraternidade, vila penteado, com meu pai e minha mãe, felizes por ter me colocado no mundo. Pode bater palma que merece mesmo. Queria que vocês ficassem mais juntinho, pessoal. Se passar carro, não atrapalha a gente. Tudo bem, tudo bem. Aliás, eu vou falar pra você, junto da sua família. Queria que você ficasse ali no cantinho. Tudo bem? Bem juntinho. Eu vou falar uma coisa pra você, minha amiga, de verdade, é de coração. Eu acho que você quer saber o valor do abraço de um pai e de uma mãe? Pergunte pro filho que não pode receber. Ele vai te falar. Seu pai tá ali, não é isso? Mostra lá, Wilson. Levanta a câmera aí. Dá tchau, papai. Eu acho que tua filha falou de você e da sua mulher. Mostra que a faculdade ela vai te dar cultura. Mas a educação, ela vem do berço. E eu sempre digo que conhecimento nunca é demais. Mas o principal da vida é fazer aquilo que você gosta de fazer. Você tem uma ideia, eu sou formado em economia, e é o que eu faço. E eu trabalhei muitos anos na área financeira, em banco. O que eu aprendi? Faça aquilo que você gosta, aquilo que você ama fazer. Dessa forma, você não vai precisar trabalhar nenhum dia da sua vida. O recado que eu te dou é simples. Eu sei o que você está passando. Porque o seu irmão deve estar trocando ideia com a minha irmã lá em cima. Eu sei o que você está sentindo. Eu sei a dor e a falta que faz. O quanto é doído. Mas o que eu sei, o que eu posso dizer pra você com propriedade, porque você tá fazendo 19 e eu tenho 50. Então eu tô falando com propriedade, eu tenho 50 anos. Então eu posso falar pra você com muita propriedade. Seu irmão, você não pode vê-lo, mas você pode senti-lo. Seu irmão, ele não morreu, seu irmão tá vivo. Dentro do seu coração, dentro do coração dos seus familiares, dentro do coração das pessoas que o conheceram. Por isso, existem pessoas que vão e você nem percebe. E existem aquelas que vão e deixam saudade. Seu irmão com certeza é um deles. Por isso, você sente a falta, por isso você lembra e é por isso que eu falo para você com propriedade. Eu sei que você está sentindo, mas guarda ele sempre no seu coração. E sempre que você puder, converse, porque ele vai te ouvir. Parabéns de verdade. Pode bater palma que ela merece, merece mesmo. Mudar o mundo ao seu redor. Saber que mudar por dentro pode ser o melhor. Eu queria vocês bem juntinhos. Galera, eu não sei se vocês já ouviram, mas se alguém já ouviu, solta a voz aí, família. Tá de olho, né?
pessoal, um por um de vocês, cumprimentando a Diane! Essa homenagem, pra encerrar essa homenagem, pessoal, um abraço de família!